Oxi, só vamos, filho. Música do Marrito. Oxa, é dentro? É dentro? É inside? Inside? Só vamos, só vamos, só vamos. Nossa, quanta barulheira. Não aí pro filme, não. Quiserem fechar a boca, posso até dar uma mão. Se nem que aconteceu. Vocês viram na televisão. Três adolescentes morreram. Isso foi transfiguração. Você quer ser como eu e quer fazer o que eu faço. Nasceu como humano, por que quer trocar de lado? Isso parece interessante, então me responde com calma. O que vem primeiro, o seu corpo ou sua alma? Você quer menos design? Então vem. E se eu te transfigurar também? Eu amo como eles são tão frágeis. Coitado, mesmo que esteja em fase de aprendizado. Eu só falei, você foi burro de cair. Caralho, essa música é boa pra caralho, mano. Porra. Tão interessante, tão interessante. É como se esse pirralho fosse meu oposto. Tão interessante, tão interessante. Eu acho que não tem problema eu transfigurar seu corpo. Expansão de domínio, autopersonificação da perfeição. Eu sou tão grato por isso. Vocês contribuíram para a minha evolução. A sua alma está na palma da minha mão. Só passa o toque, é isso. O ódio teve início. Transfiguração inerte. Uma maldição, uma rima. Pode tentar me parar, não conseguirá me matar, pois não sou qualquer maldição. Você não percebeu, o seu ataque mais forte não pode parar. Alguém como eu, isso é só diversão e de graça. Você perdeu, é minha expansão de domínio. O X da questão sou eu. Antes do seu principal, preciso que você sucumba. Ele morreu. O 5 mestre Shibuya, 31 de outubro, isso é Halloween. Se for, eu só me importo que tá doido. E fazer que ele sofra. Divisão de almas, somos dois. E vamos saber pra onde o verdadeiro foi. Mantendo minha mente calma, dois altos em dois lugares. Eu vejo na Nami, mas também vejo a Nobara. Feiticeira em um segundo, pois de crer te deixaria. Mas eu mudei de ideia, o Itadori vem aí. Agora foi menos. O Todo é muito foda. É meu personagem favorito de Jujutsu, fi. A verdadeira essência da minha alma. Vocês lutaram bem, mas vocês não são vários. Tudo que eu consegui foi por sua causa. E achar de me dar um feliz aniversário. Com a sua morte eu vou renascer. Você se pergunta os motivos, se pergunta o porquê. Sinceramente acho que eu não sei te dizer. Se fosse pra dizer algo é por puro prazer. Novamente te agradeço pela minha evolução. Acho que você entendeu que a sua alma está na palma da minha mão. Só passa o toque, é isso. O ódio teve início. Transfiguração inerte. Uma maldição, uma rima.
muito foda, meu. Gostei dessa musiquinha. Botar na minha playlist. Minha playlist. Botar de treino. Eu fico escutando essa música treinando. Sim, sim. Sim. Tá ligado? Sim. Ei, acabou. Foi. Acabou, foi. Rapaziada, parabéns, viu? É dentro, é dentro. É dentro, com certeza. É dentro. Gostei, gostei. Gostei, edição. Alô, e vou Tietchan Nitro, rapaziada. E o beat foi o é dentro. É dentro do Beats. Parabéns, é dentro do Beats. Eu gostei. Eu gostei, não vou mentir. Não vou mentir, eu curti. Cara, eu curti. E acabou.